2012 marked the 20th anniversary of the recognition of the Yanomami territory by the Brazilian government. To commemorate this important milestone, over 600 Yanomami, political dignitaries, and indigenous non-governmental organizations converged on the small Yanomami community of Watoriki. It was a week of celebrations to reflect on the historically long struggle for indigenous rights, as well as a much-needed gathering of Yanomami leaders and partners to discuss problems still affecting the region today. The Yanomami's existence was virtually unknown to the world until the 1940s. It was then when contact with outsiders dramatically increased, ushering in decades of discrimination, disease, and abuse. Os índios não eram pessoas, eram feras. Ou seja, ele considerava que o índio era como uma onça. Então, isso justificava não só o fato de maltratar, mas até o fato de acabar com eles, porque eles representavam um perigo para a sociedade. The Yanomami's plight gained international attention in the 70s, when Brazil's military regime sought to colonize the Amazon and the Yanomami's territory, leading to further conflicts and worse. Os tratores passaram por cima de algumas aldeias, por cima de algumas roças dos Yanomami e foram em frente. A situação ficou tão grave que começou a morrer Yanomami por todo lado. In the 80s, gold miners began invading the area too, bringing with them more disease and more strife. Chaos reigned. 20% of the Yanomami died in just 7 years. Led by Davi Kopanawa, the Yanomami, along with national and international non-governmental organizations, fought tirelessly to have the rights of the Yanomami and their lands respected. Mas, enfim, a gente aos poucos conseguiu fazer saber ao resto do país e ao resto do mundo que existia um povo que chamava Yanomami. Their work was reflected in Brazil's 1988 constitution, which formally recognized indigenous groups as having legitimate status in the nation, as well as proper rights to their lands. In 1992, Brazil's President Collor de Mello signed a declaration recognizing the Yanomami's rights to 96,650 square kilometers of tropical forest as being their home. E foi um longo processo, né? Na verdade, a terra indígena foi uma das primeiras, a terra indígena Yanomami foi uma das primeiras terras a serem reconhecidas a partir da Constituição, a partir dos novos critérios de demarcação de terra indígena. And by that time, approximately 40,000 gold miners were operating throughout the region. With the Constitution now firmly on their side, and their lands demarcated, most gold miners were removed and the Yanomami would finally be in charge of their own lands and their own destiny. Although it would be a destiny with further challenges and concerns. Bom dia.
Bom dia, uma curtida de choa. Although a 20-year anniversary celebrating the recognition of their lands by the Brazilian government, this historic gathering was also the 7th assembly of the Hutucari Yanomami Association. The Hutucara is an organization created by the Yanomami to deal with issues still affecting indigenous groups in this region today. The association creates projects that can improve the health, well-being, and future of the Yanomami people. É, a Hutucara, ela foi criada em 2004, né? E eu lembro que já, talvez, cinco anos antes, o Davi tinha esse... Ele via a importância dos Yanomami terem uma associação, né, que pudesse exatamente cada vez mais assumir esse papel de luta, né, junto com os parceiros, mas de ser a representação dos Yanomami junto aos brancos. E que é isso que a Hutucara faz muito. De lá para cá, acho que muita coisa mudou, né? Eles conquistaram muitos direitos, a terra indígena foi demarcada, está homologada, eles venceram essa batalha de tirarem 40 mil garimpeiros de dentro da terra indígena, hoje estão com uma organização forte, nova, mas forte, discutindo política pública, então a gente não tem só uma agenda de problemas, mas também tem uma agenda de pensar, de propor e de ter uma agenda mesmo positiva, de buscar melhorar a vida dos Yanomami. E o que eu acho fundamental é como manter o que eu chamo de governança dos Yanomami sobre a terra deles. Today, it's estimated that there are approximately 26,000 Yanomami living throughout Brazil and Venezuela, and 17,000 just within Brazil, spread across 300 communities. Given the expansive distances and equally large challenges still facing many Yanomami, the Hutucara organize these assemblies to share experiences and trade news with community leaders throughout the region. Bom, então atualmente agora as comunidades estão convidadas aqui aproximadamente 37 bolubazes, território todo, mais 222 comunidades. Mas atualmente agora são aproximadamente 600 pessoas aqui, muita gente, e outras pessoas vieram de a pés, pessoal de Missão Catrimânia, aproximadamente são 33 pessoas de a pé, e do Missão Novo de Menin vieram mais ou menos 38 pessoas também. Aqui é muita gente estão aqui, né? A nossa festa, comemoração da 20 anos, a homologação da terra Yanomami, foi muito bom, que nunca esperei. Eu nunca esperei que ia acontecer a Hutucara concluir tudo com Yanomami para vir aqui essa festa. Essa festa vai ficar como histórico. Five days of intense debate were peppered by vibrant ceremonies to greet Yanomami delegates, including several from Venezuela and guests from other indigenous groups in Brazil. Me chamo Thelma, sou de etnia Taurepang, região Amajari, comunidade Araçá. E o Conselho Indígena de Roraima, ele está aí para contribuir, fortalecer e ter essa parceria com o Hutucara. É um momento muito importante para eles. O Davi certamente é o protagonista dessa história toda, né, que completou 20 anos.
E nós estamos aqui para poder aprender com os Yanomami, né? Do pensamento deles, da filosofia deles em relação ao tratamento que eles dão para a natureza. E também nós procuramos também contribuir um pouquinho, né, na medida do que os Yanomami acharem importantes, das nossas experiências na terra indígena do Xingu. Although a number of indigenous groups were in attendance, three in particular were made up of Yanomami: the Hutukara, Ierka, a group made up of Yanomami from the southwest region, and the Horonami, the Yanomami Association from Venezuela. Que até vale a pena dizer que ela foi criada muito inspirada no trabalho da Hutukara, porque nas duas últimas assembleias os Yanomami da Venezuela participaram e ficaram muito motivados a fazer um tipo de organização também no seu país, porque acham que isso é uma ferramenta importante para lutar pelos seus direitos. Uma vez, na celebração da quarta Assembleia Hutukara em todo Dobi, nos chega uma comunicação a ver se um grupo de Yanomami podíamos chegar aqui na celebração da Assembleia Hutukara. Através dessa Assembleia, participamos seis pessoas Yanomami de Venezuela. E aí nós abrimos o caminho para nós poder contar a relação, para poder nós cambiar as experiências e assim receber o que são os conhecimentos avançados do povo Yanomami em Brasil. Por isso que o que abrimos nós, o contato, a relação, creo que é muito bueno. Então, assim, reunir essas três organizações, esses representantes e outros representantes que não estão ligados às associações, mas as lideranças de cada comunidade, os conselheiros de saúde aqui, eu acho que é um evento quase único, né? Assim, a gente não tem reuniões de saúde, tem reuniões de educação, mas com esse foco muito político, né, eu acho que é só aqui na Hutukara mesmo. Além do que, não só consegue trazer uma grande e importante representatividade dos Yanomami, mas consegue trazer importantes figuras do cenário político nacional. Aí você tem o pessoal do Conselho Distrital, da Saúde, da CESAI, né, representantes da Secretaria da Presidência da República, tem o Ministério Público, tem, bom, os parceiros não indígenas que vêm para essa reunião. Então, assim, eu acho que as assembleias da Hutukara, elas são muito importantes. Então, assim, é uma alegria estar aqui junto com vocês nesse momento, nessa assembleia, que é uma assembleia de trabalho e assembleia de comemoração dos 20 anos da terra indígena Yanomami. Eu acho que todos vocês estão de parabéns por esse trabalho e é muito bom estar aqui participando, pelo menos, desse último dia. Many issues were discussed and debated over the 5 days. Meetings ran late into the night with important discussions on health, education, the creation of federally controlled conservation areas in indigenous lands, and more. Of the many issues discussed, one in particular took center stage. Mas tem muita comunidade indígena Yanomami ainda que não tem assistência, ou que tem uma assistência precária. E são nesses locais que os garimpeiros vão, é ali que os garimpeiros atuam muito mais. With the price of gold skyrocketing, the pressure from invading gold miners is on the rise. O que o garimpo trouxe para nessas regiões? Trouxe desnutrição, a Claudete está aí, é uma relação direta, né? A gente já provou isso matematicamente, que as áreas que têm presença de garimpeiro, nós temos 50% das crianças desnutridas, né? Nós temos problemas de doença, câncer, problema renal, que não tem outra área que é livre do garimpo.
Also a concern for the Yanomami is a new draft law on mining, which, if approved, will open up indigenous territories to even larger scaled mining operations. Eles estão pensando tirar as críticas que estão no lei, tirar o que está protegendo o povo indígena, estão querendo tirar fora, colocar outro para a lei permitir a entrada da mineração, garimpeiro, fazendeiro na terra indígena. É por isso que estou preocupado. E a nosso governo, Dilma, eu acho que ela não está apoiando. Ela não está querendo respeitar, mas ela está querendo explorar a nossa riqueza na terra indígena. Essa que é a preocupação. Bringing together so many from so far is an expensive and logistically complicated proposition. Transportation, lodging, and food for over 600 people does not come cheap, so these assemblies are not frequent. The next will not be for another 4 years. However, direct communications between groups is key to confronting future challenges, which makes radio an incredibly important tool for the Yanomami. Na nossa comunidade tem muito cheio de problema, né? Essa é a comunicação entre nós, Yanomami, é muito importante. Atualmente nós doamos aproximadamente 18 rádios tá instalado na terra Yanomami, em Boa Vista, tá? Então, tem mais ainda. Para completar mais ou menos 70 rádios, nós vamos buscar projeto e para poder instalar na terra Yanomami. Two radios were donated at the meeting, one by the Rainforest Foundation of Norway and the other by the Norwegian Embassy's program to support indigenous peoples. Eu me lembro, eu estava aqui no momento que a Rutucara foi criada, no momento que foi decidido que o nome seria Rutucara, e já naquele momento a embaixada também já oficializou um apoio institucional para a Rutucara poder trabalhar, e também o primeiro recurso foi também para comprar a rádio. Então estamos continuando seguindo a lógica de fortalecer a Rutucara e o trabalho da Rutucara para melhorar a vida dos Yanomami. Oi, Davi, Luarima Eta. Oi, Juninho, Wakarima Eta. Tchau. The meeting ended with elections for the new working team of the Rutucara. Davi, once again, will remain as the executive director. Então, eu vou me preparar mais, para conseguir vencer, derrubar a mineração na terra Yanomami. During the assembly, Yanomami leaders agreed on several important guidelines to be embraced over the next 4 years by the Rutucara. The most significant of these was to reaffirm their position against mining in indigenous lands. As well, the Rutucara's action plan and basic guidelines sets out to elaborate a management plan for Yanomami lands, remove farmers from Yanomami lands, remove all miners from indigenous lands, as well as to combat illegal fishing. The Rutucara will also work to improve the quality of health for the Yanomami, as well as seek to increase the number of schools in the region.
Over the decades, the Yanomami have achieved much. They've regained title to their lands, recognition as a people, and captured the attention and sympathy of the world. And even with these great gains, there is still much to be done and many challenges to be faced. Então, a Hutucara vai continuar lutando. Daqui para frente, 2003, vai continuar lutando. Nesse carimpeiro, fazendeiro, pescador. Essa aqui, a Hutucara vai continuar. A Hutucara não vai ficar assim, parar, ficar pensando se é resolvido. A Hutucara não vai falar isso. A Hutucara vai continuar. Até, como eu falo, até no fim.